Por isso o homem deixará pai e mãe e se unirá à sua mulher, e os dois serão uma só carne. De modo que eles já não são dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, o homem não separe. Vocês possam sempre ficar velhinho e olhando um para o outro e dizer assim: graças a Deus, muito obrigado, meu Deus, pela companheira ou pelo companheiro que o Senhor me deu. Tá bom? Vai ser assim? Eu e o Ana e Raíssa, que recebo, o Iracê Galdino, com meu esposo, e te prometo ser fiel na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Amém.